Olá, tudo bem? Hoje vou contar a história do sapinho Kiko, que era um sapo muito simpático. Ele morava numa fazenda com todos os bichinhos, mas ficava muito triste quando falavam que ele tinha chulé no pé. Então ele resolveu cantar para eles e mostrar que ele era limpinho. Vamos cantar junto com o sapo Kiko? E aí, o sapo Kiko ficou muito feliz, porque todos os bichinhos falaram para ele que ele estava cheiroso. Que lindo o sapo Kiko, né? Até a próxima!